Não é para vos impedir de partir que me dirijo a vós pela última vez. Vós podeis ir para onde quiserdes, pouco me importa. Porém, quero vos mostrar aquilo em que vós haveis vos transformado, graças a mim. Meu pai, Filipe, vos fez realizar grandes coisas. Outrora vós erais miseráveis e erráveis através das montanhas com vossos rebanhos, sem teto, expostos aos ataques de trácios, tríbalos e ilírios. Meu pai vos domiciliou em aldeias e cidades, substituiu vossas peles de animais pelo uniforme dos guerreiros. Ele vos tornou senhores dos bárbaros da vizinhança, abriu para vossa indústria as minas do Pangaion e permitiu que vossos navios cingrassem os mares. Pôs a vossos pés a Tessália, Tebas, Atenas e o Peloponeso. Exigiu e obteve a hegemonia suprema sobre todos os helenos para marchar contra os persas. Tudo isso fez Filipe. Grandes coisas por si mesmas, mas nada quando comparadas ao que foi realizado depois. Meu pai só me deixou um pouco de prata e de ouro. Encontrei no tesouro 60 talentos e 500 talentos de dívidas. Tomei emprestados 800 talentos para começar a campanha. Embora os persas tivessem a hegemonia dos mares, abri para vós o Helesponto, venci os sátrapas do grande rei em Granico, submeti as ricas satrápias da Ásia Menor e vos deixei usufruir dos frutos da vitória. Eu vos distribuí as riquezas do Egito e de Cirene, vos dei a Síria, a Babilônia e a Báctria. Vos entreguei os tesouros da Pérsia, os objetos preciosos da Índia e o Oceano. Meus sátrapas, meus governadores e meus generais, eu os escolhi entre vós. Que vantagens tirei de todos esses combates, afora a púrpura e o diadema? Nada conservei para mim, e ninguém pode apontar tesouros meus, a menos que mostre o que pertence a todos vós. Além do mais, por que eu acumularia tesouros, já que como e durmo como vós? Mais de um entre vós leva uma vida mais agradável que a minha, pois à noite é necessário muitas vezes que eu vigie para que vós possais dormir tranquilos. Será que estou preservado de angústias e preocupações, enquanto vós afrontais sofrimentos e perigos? Quem pode afirmar que se preocupou mais comigo do que eu com ele? Aquele entre vós que tiver feridas, que as mostre. Eu lhe mostrarei as minhas. Nenhum membro do meu corpo deixou de ser atingido. Carrego feridas de todos os tipos de armas. Recebi golpes de espada e de faca, de pedra e de clava, de flechas, de dardos e de catapultas, enquanto lutava para vos cobrir de glória e de riquezas, enquanto vos conduzia de vitória em vitória, através dos continentes e dos mares, das montanhas, dos desertos e dos rios. Eu me casei da mesma forma que vós, e vossos filhos serão parentes dos meus. Paguei vossas dívidas sem perguntar como haveis podido vos endividar com um soldo tão elevado e um butim tão considerável. A maioria de vós recebeu coroas de ouro por bravura e por admiração. Imortalizei vossa memória. Quanto àqueles que morreram no transcurso das batalhas, sua morte foi gloriosa e sua sepultura honrosa. Suas estátuas de bronze se erguem nos templos da pátria e seus parentes são venerados e isentos de impostos. Enquanto vos comandei, nenhum de vós morreu fugindo do inimigo. Agora eu tinha a intenção de mandar de volta para os lares aqueles entre vós que estão cansados de combater, para que causem orgulho e admiração em vossas famílias. Mas todos vós quereis ir embora? Então parti. Quando estiverdes de volta à nossa terra, dizei que vosso rei Alexandre, que dominou os Uxianos, os Aracosianos e os Drangianos, que se aliou aos Partas, aos Corasmianos, aos Hircanianos das margens do Mar Cáspio, que escalou o Cáucaso, que atravessou o Oxus, o Tanais e o Indo, que só Dioniso havia alcançado antes dele, assim como o Hidaspe, o Acesines e o Hidraotes, e que também teria atravessado o Ifazes, se vós não o tivesseis impedido, que desceu ao longo do Indo até o Oceano,
que atravessou o deserto da Gedrósia, que ninguém antes dele tinha percorrido com um exército, e cuja frota abriu a rota do Indo para a Pérsia, através do oceano. Dizei que vós haveis abandonado este rei, e o haveis deixado sob a proteção dos bárbaros vencidos. Essas coisas, quando as contardes, vos tornarão, sem dúvida, gloriosos aos olhos dos homens e vos farão ser amados pelos deuses. Parti.